Você sabe como se chama esta roupa? Não? Então, se liga aí! Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Shidoshi Ricardo Morganti e hoje eu vou falar sobre a roupa de quem luta artes marciais japonesas. Como ela se chama? Bom, nós sabemos que no Brasil o nome dessa roupa acabou sendo usado, o termo acabou sendo usado como kimono. Porém, no Japão, nós sabemos que o kimono é uma roupa usada em especial para atividades que não são a luta, né? Então nós temos o kimono, especialmente usado no verão, as mulheres usam kimono, né? E o termo correto para essa roupa é gi, G-I, gi. Antes dessa palavra gi, nós temos uma palavra que entra antes. Então nós temos, por exemplo, os praticantes de judô usam judogi. Os praticantes de karatê usam karate-gi. Os praticantes de jiu-jitsu, eles usam o jiu-jitsu-gi. Porém, existe um termo genérico para todos que lutam as artes marciais, que é budogi. Budô é um caminho filosófico que nós, artistas marciais, seguimos, né? Que vem de Bushido. Então nós temos o Budo, é uma abreviação, mas muito usada dentro das artes marciais. Então, quando nós usamos o kimono, e no Brasil a gente tem essa mania, mas quando a gente vai pra fora, a gente fala assim pro pessoal, olha pessoal, todo mundo pode pegar o kimono, pessoal, kimono? Tem que falar, não, tem que pegar lá o budogi, tem que pegar o gi. Então aí o pessoal vai e coloca, eles já sabem como é que funciona no Brasil, que acabou recebendo essa característica de kimono. Mas nós podemos chamar de kimono? Claro, porque é usos e costumes, a gente já faz isso há muitos anos. Porém, nós temos que saber que existe um termo correto, que é o budogi, ou dogi, o caminho, a roupa, o caminho da roupa, tá certo? Então, pessoal, todos tragam o seu budogi ou o seu jiu-jitsu-gi quando forem treinar, combinado? Um abraço para vocês e até mais!